comentário que a gente tem falado sobre como a cultura pop tem, a passos lentos, ficado mais diversificada e como a gente sempre tem pedido para ter mais personagens diversos, no caso aqui a gente vai falar de LGBTQ+. E eu queria saber se nos últimos anos vocês viram algum personagem com uma representação muito boa ou que vocês se identificaram muito, mesmo que tivesse algum problema. Alguma coisa que marcou você no sentido de falar, putz, isso aqui me representa nesse sentido. Olha, a personagem que eu vi que eu me senti completamente representada, eu não consigo pensar em nenhum. Mas eu acho que, no geral, algumas pessoas especificamente estão fazendo um esforço maior. Embora eu ainda não tive esse momento. Acho que uma série que eu posso citar, por exemplo, a série como toda, Steven Universe, que é uma série animada que tem feito um trabalho muito incrível assim, de representação. E acho que o personagem que eu posso citar, que eu me senti mais representado, foi Stevone, que é um personagem canonicamente não binário, que utiliza pronomes neutros. E eles conseguem fazer isso de um jeito completamente natural e é tratado de uma forma muito casual, que eu acho que é muito importante, essa casualidade da existência da pessoa LGBT. Eu acho que cultura pop, assim, de personagens, tipo o próprio Steven, né? O exemplo do Steven e o Rebecca Sugar, duas coisas muito boas. Mas não sei, acho que eu queria falar mais de personalidades, assim, tipo, pode falar. Posso? Acho que dá uma diferenciada, né? Tipo, no Cree Island, tipo, muito com o Jonathan, por exemplo, sabe? Que mesmo assim, a pessoa sendo muito grosseira na frente dele, né? Tipo, sabe, passar o conhecimento dele de uma forma muito suave. Uma coisa que eu queria ser. Acho que é uma pessoa que eu vejo, assim, alguém que eu quero ser no futuro pra mim, assim. Alguém que tá completamente destacado de qualquer coisa de gênero. Eu me sinto bastante representado pelo momento que o Brasil está vivendo no cenário LGBT, no cenário da diversidade quanto à música. A gente tem grandes fenômenos representando a gente, coisa que nunca existiu antes. Então, Pablo Vittar teve aqui ontem, por exemplo, me sinto 100% representado. Gloria Groove, enfim. E falando de seriados e personagens assim, fictícios, uma série que me encantou muito, que eu recomendo todo mundo assistir, depois de assistir meu canal, que ela já faz merchan, né? Tem que entregar o conteúdo. Pose é uma série incrível, é uma série que eu demorei muito pra assistir, porque eu pensei, ai, será que é muito forçado? Será que é aquela militância sofrida? Mas são histórias lindas, histórias que acho que todo LGBT se identifica, e quem não é LGBT, QIA+, consegue, sei lá, ter mais empatia pela nossa história, sabe? Eu acho que é incrível.